Graça e paz. Como é que vocês estão? Nós começamos a escrever uma série de estudos sobre discernimento. Esse já é o sexto, na verdade, não é quinto, porque teve uma introdução. A gente compra alguns aparelhos como legítimos e depois descobre que são falsificados. Eles são mais baratos e a gente vai no Paraguai, por exemplo, na fronteira, compra algum material, aí descobre. Mas não é só no Paraguai, não. Na China e no Brasil tem muita coisa falsificada. E eu sou um bobinho. Eu não sei muitas vezes ver a diferença entre o legítimo e o falso. Jesus, ele falou muito disso, cuidado, para que ninguém engane você. Porque o engano, ele é de certo modo, é uma coisa que a gente pode ser levado. Então, nós precisamos discernir o que é o autêntico do falso. Eu tenho que me examinar. Eu não preciso me julgar, porque quem me julga é o Senhor, mas eu tenho que me examinar. Para ver se Cristo está em mim ou não, diz Paulo. Examinai-vos a vós mesmos. Então eu gostaria de estar pensando aqui com vocês sobre esta postura de examinar para que nós possamos nos olhar à luz da palavra de Deus. Eu te peço, Pai, em nome de Jesus, que abras os nossos olhos para que nós vejamos além da letra, para que nós vejamos a Cristo Jesus. E dá-nos a graça de vivermos para a tua glória. Hoje pela manhã nós tivemos um treinamento para a segurança. Dois policiais vieram aqui para começar um processo de treinamento do pessoal da igreja, das chácaras, para esse momento histórico de violência que nós estamos vivendo. Aqui de vez em quando há roubos. Nós temos monitoramento hoje em todo lugar, mas o ladrão, ele é insinuante, ele entra, ele vem às vezes bem disfarçado. E uma das coisas que o policial, que foi guarda do presidente Figueiredo, disse: o ladrão de hoje não é de chinelo,
e roupinha maltrapilha. Ele às vezes vai para o sinal de gravata. Bem vestido, bem habilitado. Aqui a gente já teve vários roubos de objetos que estão aí. Então eu quero até dizer a você, cuidado, que do seu lado pode ter um ladrão. Não é só um irmão não, viu? Eles entram e vêm, eles estão aqui no nosso meio. E o crente, de um modo geral, ele é assim, é na igreja, está na igreja e fica descontraído. E às vezes eles entram, levam um microfone, uma câmera, levam uma bolsa, levam um celular. E o policial estava nos chamando a atenção sobre a distração, como você fazer isso. Então, dentro deste mesmo nível de atenção, de cuidado, nós precisamos ter na vida espiritual. Nós vivemos hoje numa cultura de mistura. O que é cultura de mistura? Existe um texto no Velho Testamento, no capítulo 6 de Gênesis, que parece que não tem contexto para ele. Diz que o Espírito de Deus não agirá para sempre no homem, porque este é carnal e os seus dias serão 120 anos. E depois diz, os filhos de Deus casaram-se com as filhas dos homens. E tem muita gente que quer saber quem são os filhos de Deus, quem são os filhos dos homens. E às vezes uns acham que os filhos de Deus que se casaram com as filhas dos homens são anjos que cruzaram com as mulheres e geraram uma geração de gigantes. Essa é uma interpretação. Mas quando você vai lá mexer na Bíblia, e a Bíblia explica a Bíblia diz assim, que no reino de Deus nós seremos como os anjos, nem casamos, nem nos damos em casamento. Parece que anjo não procria. Parece que anjo não tem sexo. Então, uma das possíveis interpretações deste texto, que os filhos dos homens, os filhos de Deus que se casaram com as filhas dos homens, seriam os descendentes de Sete. Porque a Bíblia diz assim, que todo que invocar o nome do Senhor será salvo. E quando Sete teve um filho chamado Enosh, eles invocaram o nome do Senhor. E essa geração dos invocados que invocam o nome do Senhor pode ser chamada de a geração dos filhos de Deus. E a geração dos de Caim, os filhos dos homens. Então, possivelmente, uma das mulheres dos filhos de Noé, uma delas fosse da descendência de Caim, que gerou uma mistura. E essa mistura aparece depois no capítulo 11, com uma família descendente de Caim, que é de Cão, que vai dar uma cultura de fazer o zigurate, fazer a Torre de Babel, que é a ideia de grandeza. E para bons estudiosos, isso significa a mistura de uma cultura de elevação, de grandeza, de projeção, que seria a cultura do humanismo. O cristianismo, ele é invertido. O cristianismo é esvaziamento. É o Deus que se esvazia e que vai para a cruz para nos libertar disto. Mas houve na história da igreja esse mesmo processo de mistura. E a partir de Constantino, os estudiosos de história, veem que houve uma mistura de novo, humanismo tomando conta. E nós temos aí
um catolicismo humanista e um protestantismo humanista e uma história humanista, e principalmente a partir do século XVIII, isto foi entrando para os seminários, para as escolas teológicas, uma ideia de que você é que você que pode. Nós vamos dar hoje uma noçãozinha rápida aqui sobre a Ordo Salutis, que é a ordem da salvação. Então nós vamos começar aqui. O que é nascido da carne é carne. E o que é nascido do Espírito é Espírito. Isso foi o que Jesus disse a Nicodemos em João 3:6. Como uma criança é gerada de modo natural? Uma fêmea fértil, em plena fase de ovulação, coabita com um macho fértil e recebe milhões de espermatozoides, e sem uma explicação plausível até agora, um deles é eleito, capaz de fecundar o óvulo. Como é que este espermatozoide que gerou você, como foi ele e não o outro? Essa é uma explicação que até agora não, a ciência não consegue dar. Eu vi outro dia um filmezinho, um espermatozoide com uma florzinha na boca, nadando, chegando lá no óvulo, bateu na porta, ela abriu e ele entrou. Qual é aquele que tem a florzinha? Por que foi aquele que fez você e não o outro? Já que aí um homem fértil, em sua potência, com bastante testosterona, ele pode ter aí até 300 milhões de espermatozoides numa ejaculação. E aí? Por que foi você e não o outro? Ninguém explica. Como acontece uma fecundação assistida? Quando um dos dois, ou os dois, macho e fêmea, tiverem alguma dificuldade na fertilização, um médico entra com alguns conhecimentos e tecnologia para ajudar o processo. O cientista pode eleger o esperma e fecundar um óvulo, então é implantado o ovo e pode ou não acontecer a gestação. Tá certo? A explicação aí para os doutores? Então, uma é natural, a outra é assistida. Como Maria ficou grávida? Deus a escolheu. E enviou o anjo Gabriel para fazer a anunciação. Ela estava no período fértil, recebeu a palavra de Deus como o esperma divino, que de forma sobrenatural fecundou o seu óvulo e gerou Jesus. Nós temos aqui um natural e fortuito, um natural e assistido, e um sobrenatural. Palavra de Deus é considerado na Bíblia de esperma. Esperma é semente. A semente é um condensado de vida que tem todo o código do DNA do ser vivo. Esta semente. Maria ficou grávida de modo sobrenatural. Deus escolheu Abraão e disse-lhe que o faria uma grande nação. Abraão era um homem de 75 anos e estava casado com uma mulher estéril. Passaram-se 10 anos e nada do menino nascer.
Então, Sara, sua esposa, ofereceu a sua escrava Agar como se fosse uma barriga de aluguel para ajudar o projeto de Deus. Aqui nós temos um outro caso. Um homem fértil, uma mulher estéril e não tinha processo de, naquela época, de tecnologia, mas teve uma mente bem assim engendrada. A Sara disse assim: o Abraão, Deus prometeu que nós teríamos um filho, neste nosso filho as famílias da terra seriam abençoadas. Então, se até agora, você já está com 85, 86 anos, e eu estou aí com 10 anos a menos, nós não temos... Vamos usar essa moça? A ideia foi boa para Abraão. Ele achou interessante. E ele gerou um filho. Abraão era potente e fecundo, e Sara era jovem e fértil. Agar, perdão. Os dois geraram Ismael da potência humana. Foi uma geração compactuada com a esposa, mas fora do propósito de Deus. Essa fecundação foi natural, portanto, é carne. É natural. Deus havia escolhido o casal Abraão e Sara para o seu plano. Era o plano da redenção daqueles que ele escolhera de todas as famílias da terra. Por isso tratava-se de um projeto de Deus de caráter sobrenatural. Tudo que é natural, o ser humano pode realizar, pode fazer. Mas o sobrenatural, só Deus. O nascimento de Ismael foi natural. Logo, é carne. O que é nascido da carne, é carne. Tudo que é feito por nós, mesmo um assistido, é carne. Após 13 anos de silêncio, depois que Abraão gerou Ismael, depois do nascimento de Ismael, Deus fala. E a sua fala foi um absurdo do ponto de vista natural. Sara fora estéril a vida toda e agora estava na menopausa. Mas Deus, de modo sobrenatural, quer usar uma velha de 90 anos com um velho de 99 e impotente para serem os participantes do seu plano. Aqui tinha que haver um milagre. E que milagre! Este milagre aqui foi que deu origem ao ato de Abraão depois oferecer Isaac no altar. Porque quando Isaac tinha 20 anos, Deus disse: Abraão, toma o teu filho, o teu único filho a quem tu amas, e vá ao Monte Moriá e oferece-o ali em holocausto. Abraão, que já tinha visto uma ressurreição nele e uma transformação na mulher dele, disse: eu posso ir e oferecer o meu filho e matá-lo, porque se Deus já ressuscitou um morto em mim, ele vai ressuscitar o meu filho. O morto nele, você vai ler isto no livro de Romanos, no capítulo 4, que a Bíblia diz que o pênis dele, ou as funções sexuais dele, estavam necrontes. Estavam mortas, necros, morta. E ressuscitou. O que fez Abraão ressuscitar foi o poder de Deus.
Ele não tinha possibilidade. Eu ia contar uma piada, mas eu resolvi não contar. Mas como é que um velho de 90 anos, impotente, uma velha de 90, um velho de 99, impotente, uma velha de 90, vão gerar um filho? Só Deus. Todo nascimento natural é carne, quer seja por fecundação normal ou por assistida. Por outro lado, tanto a fecundação de Isaac como a de Jesus é espiritual e sobrenatural. Aqui o ser humano não consegue fazer nada. Tudo que nos é, que nós podemos fazer com a nossa capacidade, é carne e carnal. E tudo que Deus pode fazer é espírito e espiritual. Assim como, como Abraão e Sara não podiam gerar filhos, podiam gerar Isaac de modo natural, também nós não podemos produzir naturalmente o nosso nascimento espiritual. Esta é uma obra sobrenatural que só Deus pode realizar. Exclua do novo nascimento seu mistério e você lhe terá roubado a sua majestade, disse J. Blanchard. Não tem jeito da gente saber como é que faz. O novo nascimento é um milagre divino, do mesmo modo como a Virgem ficou grávida pelos ouvidos, os eleitos em Cristo são regenerados pelo ouvir a palavra do Pai. Mas como tudo isto acontece? Vamos examinar o que se denomina de Ordo Salutis, que é aquilo que os teólogos chamam de ordem da salvação. Existe uma Ordo Criatio, uma ordem da criação. Existe uma ordem da geração e existe uma ordem da salvação. Estando nós mortos em nossos delitos e pecados, Ele nos deu vida. Há uma ordem na salvação, não necessariamente de ordem cronológica, mas de caráter metodológico, no sentido do entendimento. Do mesmo modo que uma criança é gerada sem a sua participação voluntária, uma vez que não tem vontade para optar, a nova criatura é regenerada sem a sua volição pessoal. Lutero entendia que a vontade e a mente do pecador encontram-se escravas do pecado, tão profundamente que são incapazes de decidir em favor da sua salvação. Os homens, o Marquinho havia no passado para os homens uma oração de um cristão da idade, logo do princípio do cristianismo, que essa oração diz assim: eu não te queria, nem podia te querer, e o Senhor também não é obrigado a me querer, mas de alguma maneira e de algum jeito, o Senhor me quis porque queria me querer. E me quis de tal maneira que o meu querer, que não te queria, acabou te querendo. Isso chama-se convencimento do Espírito Santo. O Espírito Santo nos convence do pecado, da justiça e do juízo. Nós não iríamos querer Deus por nada nesse mundo, porque o pecado é nos fazer Deus. E isto nos leva a uma atitude de arrogância. Nós não queremos. Mas na ordem da salvação, Deus é quem começa e começa trabalhando conosco de uma maneira muito profunda.
A salvação não é um projeto que Deus começou depois do pecado. Não. Ela é de origem eterna. Foi projetada antes da criação, como diz o apóstolo Pedro, em 1 Pedro 1, 19 e 20. Mas pelo precioso sangue, como de cordeiro sem defeito e sem mácula, o sangue de Cristo, conhecido com efeito antes da fundação do mundo, porém manifestado no fim dos tempos por amor de vós. Quando ele descreve aqui o sangue de Jesus derramado, a gente tem um pouquinho de noção assim, de que a vida da alma está no sangue, e ele deu a sua alma para nos dar o seu Espírito. Este sangue, ele diz, conhecido com efeito antes da fundação do mundo. Antes de fazer o mundo, Deus, prevendo na sua onisciência o pecado, pré-ordenou a redenção. Tem um amigo que diz assim: antes de Deus dizer haja luz, ele disse haja cruz. A cruz antecede a criação. A salvação, então, é um projeto de Deus. A ordo salutis é, pois, o entendimento dos que creem na graça plena, de como o Deus da graça aplica a redenção ao seu povo. Desde a eternidade, a Trindade decretou que salvaria um povo exclusivamente ou exclusivo para si, através da pessoa de Cristo. Isso faz parte dos chamados decretos absolutos e monérgicos de Deus. Deus decretou que a nossa salvação fosse por meio de Cristo. A Bíblia declara, ou a Bíblia é clara ao dizer que o crente é salvo só pela graça em Cristo Jesus, e as doutrinas da graça especificam o modo pelo qual esta graça se manifesta em e através do crente, por meio da pessoa e da obra de Cristo Jesus. Sempre que você ler a palavra Cristo Jesus, nesta ordem, observe que Cristo é a natureza divina e Jesus é a natureza humana. Cristo Jesus é diferente de Jesus Cristo. Como diferente? Cristo Jesus é a encarnação de Deus na humanidade. Jesus Cristo é a humanidade na divindade. Quando você ler Cristo, isso aqui foi um homem de Deus que me abriu os olhos e eu fui ler nas Escrituras, comparando os textos mais originais possíveis. Esse homem chamava-se Dr. Reinaldo Purim, um dos bons teólogos que eu tive como professor na minha vida. Todas as vezes que você vê Cristo antes de Jesus, está apontando a encarnação do Verbo de Deus no homem histórico. E isto vai até a cruz. Da cruz para frente, nós temos o Jesus Cristo ressuscitado, o homem que ressuscitou para estar para sempre na Trindade. A Trindade foi modificada com a ressurreição de Jesus Cristo. A Trindade antes, o Pai, o Filho e o Espírito Santo estavam na dimensão espiritual. Mas hoje o Pai
e o Espírito Santo estão nesta dimensão, mas o Filho tem um corpo de carne e osso, só não tem sangue. Porque, segundo a Bíblia, carne e sangue não podem entrar no reino de Deus. Mas carne e osso pode. E aí você vai entender por que que Levítico diz: a vida da alma está no sangue. E quem não perder a sua alma, a sua psique, não pode entrar no reino de Deus. Porque o nosso problema está na alma, dominada pelo seu ego. A ordem começa assim. Vamos ler juntos Romanos 8, 29. Porquanto aos que de antemão conheceu, também os predestinou para serem conformes à imagem do seu Filho, a fim de que ele seja o primogênito entre muitos irmãos. Este Romanos 8 é um capítulo que nós deveríamos nos debruçar sobre ele e lê-lo, várias vezes, porque pela leitura e pela meditação é que a gente vai ampliando, ruminando e ampliando. Obrigado, Júlio. E esse Romanos 8 diz assim: ora, já não há condenação para os que estão em Cristo Jesus. Por quê? Porque o Espírito da vida em Cristo Jesus nos livrou da lei do pecado e da morte. E ele vai começar a descrever sobre carne e espírito. A vida da carne não pode agradar a Deus. E a vida do Espírito, que é a vida de Cristo, pode agradar a Deus. Quando ele chega lá no capítulo, no versículo 31, por favor, bota o versículo 31 de Romanos 8. Romanos 8 é, eu acho que é o ápice de Romanos. É aquilo que a revelação que o Espírito Santo deu a Paulo ali para nos colocar é uma coisa extraordinária. Então, o versículo 31 diz: que diremos, pois, à vista destas coisas? Se Deus é por nós, quem será contra nós? O versículo 31 vem depois do 29, não é? A gente admite isto. E ele então está falando destas coisas que estão para trás. Essas coisas que estão para trás, eu vou agora voltar. Ele vai, vamos só andar um pouquinho, 31, 32. Aquele que não poupou o seu próprio filho, antes por todos nós o entregou, porventura não nos dará graciosamente com ele todas as coisas? Versículo 33. Quem intentará acusação contra os eleitos de Deus? É Deus quem os justifica. Continua. Quem os condenará? É Cristo Jesus, quem morreu, ou antes, quem ressuscitou, qual está à direita de Deus, e também intercede por nós. Continue. Quem nos separará do amor de Cristo? Será tribulação, angústia, perseguição, fome, nudez, perigo ou espada? Como está escrito, por amor de ti, estamos ou somos entregues à morte o dia todo, fomos considerados como ovelhas para o matadouro, em todas essas coisas, porém, somos mais do que vencedores por meio daquele que nos amou.
Porque eu estou certo de que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem os principados, nem as coisas do presente, nem as do porvir, nem os poderes, nem a altura, nem profundidade, nem qualquer outra criatura poderá separar-nos do amor de Deus que está em Cristo Jesus nosso Senhor. Isso aí dá uma segurança que você fica inabalável. Mas como tudo isso começou? Vamos para o versículo 28. Lá atrás, o 29 e depois, 28. Sabemos que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Nós só o amamos porque ele nos amou primeiro. Isso está em 1 João 4,19. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Então há um propósito de Deus na redenção. E esse propósito de Deus é segundo a sua vontade. A Bíblia diz assim, que Jesus veio para o que era seus, mas os seus, mas a todos, deu-lhes de serem feitos filhos de Deus, a saber, os que creem no seu nome, os quais não nasceram do sangue, primeiro do sangue, nem da vontade da carne, nem da vontade do varão, mas de Deus. Tuca, doutor Elias. O Mateus, seu filho, nasceu porque ele quis ou porque você e a Renata quiseram? Agora, para ele viver com você, nós vamos chegar daqui a pouquinho, nós temos uma palavra adoção. Eu tenho que correr aqui porque o tempo urge. Há um conhecimento antecipado que determina a predestinação propositiva de conformidade, de conformação, da conformação do crente à imagem de Jesus Cristo. As criaturas divinas precisam ganhar a natureza de filhos de Deus por meio do seu filho. E tudo isto começou na eternidade. Agora vamos como, vejamos como se desenrolou esta ordem bíblica. Romanos 8, 30. E aos que predestinou, a esses também chamou, e aos que chamou, a esses também justificou, e aos que justificou, a esses também glorificou. Se você pegar aqui, tem uma parte da nossa vida que não está aqui. Está dizendo lá que ele chamou, que ele predestinou, que ele conheceu anteriormente, que ele predestinou, que ele chamou, que ele justificou e que ele glorificou. Mas não diz que ele santificou. Por que que ele não diz que ele santificou? Porque a santificação não é unilateral. A santificação não é monergista. A santificação é sinérgica. O que significa isto? Sina er, os dois trabalham juntos. Sino ergos. Deus faz uma parte e nós cooperamos com aquilo que ele disse. Mas no nosso novo nascimento nós não fazemos nada. É ele que faz tudo.
Deus conhece de antemão, predestina em Cristo e chama os seus escolhidos. A Trindade determinou que o caminho normativo da salvação deveria ser através da sua palavra. O chamado se instaura pela pregação da palavra na transmissão do evangelho a todas as pessoas. Este chamado geral do evangelho contém a supremacia de Deus, sua ira contra o pecado e a promessa da salvação através do seu filho, exortando o homem caído a arrepender-se dos seus pecados e crer na redenção de Cristo Jesus. Deixa eu dizer uma coisinha aqui. Em 1908, Eurico Nelson. Alguém já ouviu falar esse nome aqui? Jorge Cernev já ouviu. Aqui a turma das velhas. Eurico Nelson. Eurico Nelson era um sueco que foi para os Estados Unidos e dos Estados Unidos veio para o Brasil e foi ser missionário lá no Pará, no Amazonas. Ele montava numa mula e saía pelo Brasil pregando. Você imagina um cara que sai de Santarém, no Pará, e vai parar no Piauí para pregar montado numa mula, era um herói. No meio do mato, atravessando o rio cheio, onça, bicho, olha naquele tempo, meio de índio e tal, foi parar num lugar chamado Brejo do Maroto, lá no interior do Piauí. Foi numa fazendinha lá e ele chegou lá para pregar o evangelho. E juntou uma família e tal, duas mulheres ricas que tinham um vaqueiro, e ela então resolveu pregar o evangelho ali. As duas mulheres ficaram bravas e disse: tem que tirar esse homem daqui, da minha casa. E ele foi para a casa do vaqueiro, o vaqueiro ouviu e creu. José Filomeno foi o pregador que pregou o evangelho para minha avó, para minha mãe. Zé Filomeno não sabia mal e mal ler. Eurico Nelson pregou, a palavra entrou e salvou, e as duas não foram salvas. E os outros não foram, só Zé Filomeno. Por quê? Que mistério da fé. Quem é que explica esse negócio? Zé Filomeno juntava as pessoas e começava a ler a Bíblia. Ele não sabia muita coisa, sabia ler a Bíblia, lia a Bíblia e as pessoas eram salvas. Quando já tinha mais ou menos umas 300 ou 400 pessoas debaixo de uma latada feita de palha de carnaúba, a convenção Piauí-Maranhão resolveu mandar um pastor, até parente meu, para ser pastor lá. Acabou com a igreja, o pastor. Que pastor danado para acabar com a igreja. Ele vai lá e botou as doutrinas dele, o jeito dele, não deixou Deus fazer. Porque Deus não salva por argumento, Deus salva pela sua palavra. Eu estou apegado ao pó, a minha alma está apegada ao pó. Vivifica-me segundo a tua palavra. Primeira coisa que existe na vida chama-se vivificação. Estando vós mortos, ele vos deu vida. A vivificação é um ato divino de Deus. A Bíblia, porém, diz que esse chamado geral torna-se eficaz. Por quê? Muitos são chamados, mas poucos escolhidos. Mateus 22, 14. A eficácia da vocação é determinada pelo dom da fé, pois esta é uma dádiva divina. Quem crê será salvo. Agora, por que que Zé Filomeno foi salvo e tia Mariquinha não foi? E Dindinha não foi? Você explica isso? Você não explica isso. E não adianta.
E não adianta. Pode ser que mais tarde aquele rejeitou aqui, vai crer lá mais na frente, mas se não crer no, até o final da vida, esse pecado não tem perdão. O único pecado que não tem perdão é a blasfêmia contra o Espírito Santo. E a blasfêmia contra o Espírito Santo é dizer que a palavra de Deus é mentira. Porque a Bíblia diz que é Ele quem perdoa todos os vossos pecados e sara todas as vossas iniquidades. O único pecado que não tem jeito mesmo é você não crer irremissivamente no poder da palavra de Deus. O apóstolo Paulo disse ao carcereiro o quê? Crê no Senhor Jesus e serás salvo, tu e a tua casa. Atos 16, 31. O problema agora é, Senhor, quem creu em nossa pregação? E a quem foi revelado o braço do Senhor? João 12, 38. Por que as pessoas não creem? Eu fui visitar um pastor que esteve na nossa igreja domingo passado. Ele é uma pessoa bem influente na nossa na denominação batista. E ele me telefonou que queria conversar comigo. E ele fui à casa da sua filha. E conversamos e tal, e ele me disse assim, eu ouvi um homem que senta aqui na praça e coloca as mensagens. Este homem está aqui hoje, que é o irmão Antônio, e ele põe as mensagens ali, e ele fica, e alguns procuram, e ele dá, e tem tido resultados. Alguns dizem que o irmão Antônio é doido, outros dizem que o irmão Antônio é um bobão, e sim, o irmão Antônio está aí testemunhando da palavra de Deus e muitas pessoas têm ganho a experiência por meio da pregação. A pregação é loucura, mas é poder de Deus. E vai. Agora, quem creu na nossa pregação? Você não tem, isso é um mistério, a fé. Segundo as Escrituras, a humanidade encontra-se numa situação de rebelião e incredulidade radical e inata. Vamos ler Romanos 3, de 10 a 12. Não há justo, nenhum sequer, não há quem entenda, não há quem busque a Deus, todos se extraviaram, a uma se fizeram inúteis, não há quem faça o bem, não há nenhum sequer. Mas eu faço bem. Não, você faz um bem ligado ao seu ego. Quando a Bíblia está falando aqui de bem, é o bem bom, é o bem supremo. Não há ninguém, nós somos egoístas por natureza. Agora, como uma pessoa com uma natureza depravada e rebelde pode crer e ainda se arrepender de sua autoconfiança? É impossível. A graça precisa justificar, isto é, torná-la justa com a justiça de Cristo. Esta é a obra da cruz para com os escolhidos, como mostra Romanos. Pega Romanos 5 aí, meu amado. Romanos 5, 19. Vamos só botar aqui que ele foi só citado, mas vamos olhar. Romanos 5,19. Porque, como pela desobediência de um só homem, muitos se tornaram pecadores, assim também, pelo meio da obediência de um, muitos se tornarão justos. Uma vez que fomos justificados pelo sacrifício de Jesus, nós precisamos ser vivificados pela vida de Cristo ressuscitado. A regeneração é também uma obra soberana de Deus na vida do seu povo. Vale dizer que o povo de Deus não é o povo judeu, mas o Israel da graça, isto é, todos os que foram vivificados em todas as nações, pelo poder da palavra de Deus. Não é o povo judeu, é Israel. Qual é a diferença entre Israel e os judeus? O Jacó tinha um nome, Jacó, que era trapaceiro. Mas quando ele passou no val de Jaboque, ele saiu do outro lado transformado e ele passou a chamar Israel. Israel significa
um príncipe que luta com Deus e eu não gosto de dizer e prevalece. Eu prefiro dizer e foi conquistado. E foi transformado. E foi modificado. Ele não passou a ter mais autoconfiança como era Jacó. Jacó era um autoconfiante que tudo quando ele fazia, ele queria levar vantagem. Trapaceiro de marca maior. Depois de daquilo para frente, ele passa a ser um homem dependente da graça de Deus. Israel, que é a mudança de coração. E nós é que somos o Israel de Deus. O povo transformado pela obra da cruz. Desde que fomos regenerados pelo poder da ressurreição, somos capacitados pela vida de Cristo a crer na suficiência de Cristo Jesus e arrepender-nos de nós mesmos ou da autoconfiança. Arrependimento não é apenas do que fazemos, mas do que somos. Só se arrepende quem foi vivificado e justificado por Cristo. Não dá para um se arrepender. Não dá para o pecador se arrepender, ele não se arrepende. Ele pode se arrepender, não. Ele pode ter remorso do que fez. Mas arrependimento é da autoconfiança. Você lembra do Jó? Quem é que lembra do Jó? O que, que Jó era considerado na Bíblia? De quatro qualidades de Jó. Homem justo, íntegro, temente a Deus, se desviava do mal. Podia ou não ser membro da Primeira Igreja Batista de Londrina? Podia. Você queria, quer um homem melhor do que esse? Justo, íntegro, temente a Deus, se desviava do mal. Só que Jó, ele mesmo diz, capítulo 27, versículo 6 de Jó. Ele mesmo que está dizendo. Vamos ver o que, é que ele diz. Eu tenho, já passei do meu horário, mas vocês têm mais um, só para terminar aqui? Tá bom. A minha me e não a consciência por qualquer dia da minha vida. De quem era a justiça? E o que a Bíblia chama de da nossa justiça? Trapo de imundícia. A minha justiça. Ainda tinha mais. Não me reprova a minha consciência. Orgulhoso que só ele. Mas Deus então começa a tratar com Jó e lá no capítulo 42 ele diz assim, eu só te conhecia de ouvir dizer. Mas agora eu te vejo, por isso eu me abomino e me arrependo no pó e na cinza. De que, senhor Jó, o senhor se arrependeu? Do que ele fez de errado? Não. Sabe por quê? Ele botou até nos olhos dele um pacto para não olhar para nenhuma donzela. Ele era um cara justo, íntegro na sua própria justiça. Só que ele não ia entrar no reino de Deus porque ele não conhecia Deus. Deus teve que fazer uma obra de justificação na vida de Jó. E de vivificação na vida de Jó, para que Jó pudesse entrar no reino dele. Justificados do pecado pela obra de Cristo Jesus na cruz e regenerados pela vida de Jesus Cristo ressurreto. Você vê que Cristo Jesus e Jesus Cristo? Somos habilitados pelo Espírito Santo a crer em Jesus Cristo e a arrepender-nos de nós mesmos. Não somos nós que nos convertemos movidos pelo nosso querer, porém somos convertidos por obra e graça do Espírito Santo. A graça de Deus converte-nos de filhos da ira, ou filhos do diabo, em filhos de Deus.
Este estado de filiação coloca-nos no patamar de adoção, onde somos feitos como herdeiros de Deus e co-herdeiros com Cristo, como filhos do seu amor ou do seu coração. Outro dia eu vi um pastor dizer uma coisa que me encheu o coração. Ele disse: eu tenho dois ou três filhos naturais e tenho uma filha de adoção. E aí ele disse assim: eu quero que meus filhos naturais percebam que eles são adotivos e que minha filha adotiva não perceba que ela não é natural. Aí ele me chamou a atenção para o assunto. Ele disse: minha filha de adoção é mais importante do que meus filhos naturais, porque esta eu escolhi com o meu amor. Ela é filha do meu coração. E se meus filhos viverem apenas como filhos naturais e não como filhos do coração, eles estão vivendo um patamar de vida menor. Talvez o seu filho dê mais problema para você, porque ele é só natural e ele não é filho do coração. Ele é filho dos órgãos sexuais. Ontem, a minha irmã, Dalete, foi dar uma aula para minha filha, que está aí pronta para receber o neto, o filhinho. Ela foi explicar o que, que é o processo de amamentação, e ela estava explicando que muitas vezes a mãe idealiza o filho. O filho, ela, no processo da gravidez, ela idealiza o filhinho. Ele vai ser bonitinho, vai ser gordinho, vai ser... Então ela tem aquela idealização, e quando nasce, nasce aquele cara de joelho, aquela coisa, e ela entra num estado de depressão puerperal, ela fica deprimida com aquela criança. Algumas não querem nem tocar na criança, não amamentam. Isso no reino animal acontece com as vacas, com os carneiros, com as ovelhas. Eu vi lá nas ovelhas que a minha esposa cria lá no Piauí. As ovelhas, tinham umas lá que nós tivemos que eliminar porque elas tinham rejeições aos filhos. E aí ela estava falando: é preciso que haja agora uma mudança para que ela ame o filho não gerado com o coração, com o ventre, com o útero, mas gerado com o coração. Ela precisa passar por essa mudança de olhar para aquela criança feia e poder amá-la. E tem uns visitantes que vão visitar a criança que são ímpios, são perversos. A mãe já está com a dúvida e a outra chega e diz: mas ô criança feia. Aí acaba com a mãe. Ela já está com culpa. Eu já vi isso uma vez. E vocês sabem a história do menininho. Essa piada é boa, posso contar. O menininho que foi visitar, nasceu uma criança sem orelha, só com os buraquinhos. E a mãe disse assim: olha, nós vamos visitar uma criança que não tem orelha, mas você não fala nada. Você não vai fazer. Agora, isso é mesmo que dizer assim, quando você diz para uma criança não fala, é mesmo que provocar. Que a desobediência está inata dentro de nós. E aí a criança chegou e já queria ir para o quarto para ver a criança. E a mãe segura aqui, ele agoniado. Quando a mãe da criança chamou para ir ver a criança, ele entrou, rodeou e foi lá, e foi para um lado, aí disse: benza Deus, que olhos lindos tem essa criança. Aí torna a olhar e benza Deus, que olhos lindos tem essa criança. Aí a mãe pergunta: mas por que você está assim? Você imagina se ele precisar usar óculos? Assim, aí acontece na vida
Na vida espiritual também, viu? Tem gente que é tão feio, mas Deus ama. Deus ama. E Deus tem poder de mudar as pessoas. Deus faz isto. Filhos de adoção, gente, é um ponto que nós não temos tratado muito na nossa igreja, mas são os filhos do coração de Deus. Filhos do amor de Deus. A próxima etapa neste processo da salvação é a santificação. Ele nos elegeu, ele nos chamou, ele nos justificou, nos vivificou, ele nos justificou, ele nos regenerou e nos fez filhos por adoção. No filho por adoção eu correspondo ao amor dele. Aí vem o processo da santificação. Só é santificado quem reconhece-se filhos do coração de Deus. Você sabe por que que Davi era chamado? Um homem segundo o coração de Deus. Ele tropeçou várias vezes, mas tinha uma coisa que Davi caracterizava-se. Ele perguntava a Deus tudo. É para eu ir para a guerra, Senhor, ou não? É, ele ia. É para eu ir, Senhor, ou não? Não, ele não ia. É para fazer, Senhor, isso? É. É um filho do coração, ele obedece, ainda que seja falho. Todavia, é bom. É bom pensar como A.W. Pink. Pink foi um teólogo inglês muito precioso. Não há maneira pela qual, por nós mesmos, possamos gerar santificação. Nossa santificação é Cristo. Não há maneira pela qual nós possamos ser bons. Nossa bondade é Cristo. Não há maneira pela qual nós possamos ser santos. Nossa santidade é Cristo. Finalmente, estou plenamente certo de que aquele que começou a boa obra em vós há de completá-la até o dia de Cristo Jesus. Filipenses 1:6. Chegamos aqui ao passo da glorificação. Ou a nossa salvação começou na eternidade e chega à eternidade. O Deus que conhece de antemão os seus, ele predestina. Os predestinados ele chama. Os chamados são justificados e regenerados por Cristo Jesus. Estes, por sua vez, são convertidos pelo Espírito Santo e habilitados como filhos de adoção ao processo de santificação progressiva no conhecimento à semelhança da imagem de Cristo até a sua glorificação com corpos eternos e incorruptíveis. Isso aqui é, chama-se a síntese do processo da Ordo Salutis. Assim, a Ordo Salutis começa na eternidade e continua na eternidade. O que você vai fazer na eternidade? Vai crescer no conhecimento de Cristo Jesus. Vida eterna é esta, que te conheçam a ti como o único Deus verdadeiro e ao teu Filho a quem tu enviaste. Tudo é feito, promovido e sustentado pelo Deus Trino. Vamos ler Romanos 11:36. Porque dele e por meio dele e para ele são todas as coisas. A ele, pois, a glória eternamente. Amém. Como bem disse a J. Moutier, o plano de Deus para a salvação do ser humano não é uma decisão para remediar uma situação. Ele antecede a obra da criação. Portanto, se pela graça do Altíssimo nós ganhamos essa revelação da misericórdia do Pai. Então, prostremo-nos jubilosos em adoração e gratidão. Aleluia. Amém. Oh Deus bom, Deus que busca e Deus que salva. Que o Senhor conceda a você e a mim oportunidades de testemunhar do Evangelho da suficiente graça de Deus em Cristo Jesus. A mensagem que você acabou de assistir faz parte do Ministério de Comunicação Palavra da Cruz. Temos um grande acervo de estudos bíblicos em áudio e vídeo,
Distribuímos também gratuitamente o jornal mensal Palavra da Cruz. Entre em contato conosco pelo fone 0-43-3372-8900 ou pelo e-mail livraria@piblondrina.com.br. Visite-nos pelo site www.livrariapiblondrina.com.br ou acesse www.piblondrina.com.br. Graça e paz.